Olá, boa noite. Sábado, 10 de fevereiro, o RJ2 está começando agora. Fim de semana de carnaval e a animação tomou conta do sul do estado. Para entrar no ritmo da festa mais animada do ano, já vamos começar essa edição falando sobre a programação da folia aqui na região. Rose Gomes em Volta Redonda, Giovanni Rossini em Quatis e Isabelle Magalhães em Angra dos Reis. Boa noite para vocês. Rose, começo com você, que está acompanhando o maior bloco carnavalesco de idosos da região. O Bloco da Vida entra na avenida daqui a pouco, né?